Vai, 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 coragem, vai, Sil! Cara, não vou. É doido? Por quê? O tipo do negócio. Então eu vou. Então vai que eu vou filmar. E aí, Sil, gostou da trilha? Muito! Isso aqui em Santa Terezinha, fica a 25 km de Itatim, direção ao Recôncavo Baiano. Estou aqui no restaurante agora, tomando uma fresquinha. É um lugar bem bacana, é um bike park, é o maior bike park do Brasil público, não paga nada. Tem um hotel aqui que merece a sua propaganda, Hotel do Bastião. E vale a pena vir aí, ficar uns dias aqui, por volta de 200 e pouco a diária, de casal. E a gente no bike park a gente fez todas as trilhas verdes, só não fez uma, que é a Gravatá. E agora a gente vai pra trilha vermelha. Então, ó lá, esse aqui é o pit stop. Vamos ver mais trilhas aí. É, rapaziada, é isso que dá tomar cerveja, Bahia, meio-dia. Olha o bode da moça aqui, olha a cara dela aqui, ó. Tá dormindo sentada. Não queria pedalar. Mas nós temos a trilha pela frente. Então vamos pra trilha. Estamos aqui na trilha Casa Forte, pleno sertão da Bahia. O sol tá castigando, mas tá massa. Olha lá o homem lá, ó. Passou com tudo, ó. E aí, galera, estamos aqui no meio da trilha Casa Forte. Uma delícia. Olha que legal. Uma represa. Moçada, nós estamos na Bahia. Tá 35 graus. Boa, uma sensação térmica de no mínimo uns 40. E agora a gente se refrescou. Tem coisa melhor? Hã? Maravilha! Finalizando aqui o nosso passeio pelo bike park. Tô que nem um marciano, né, com essa GoPro aí, mas é legal para filmar. E olha que delícia. Quem que a gente encontra no caminho, ó. Olha lá. Manga! Então é isso aí, valeu demais o passeio aqui, muito legal. Fizemos 4 trilhas vermelhas. Eu fiz 3 vermelhas e 4 verdes. Fechou.